Olá, meus amigos, um dia de muita paz para todos nós. Hoje, exatamente 10 de junho de 2022, estamos nós reunidos para estudarmos o livro Obras Póstumas de Allan Kardec. E vamos iniciar fazendo a nossa prece de gratidão. Agradecermos a Deus nosso Pai por mais essa oportunidade de estarmos aqui juntos. Vamos orar? Divino amigo Jesus, amor amado, como é bom nos unirmos em teu nome, estarmos juntos em torno da doutrina dos Espíritos, essa terceira revelação, para estudarmos, Senhor, nesse momento, as anotações, os pensamentos, as dissertações do professor Allan Kardec no livro Obras Póstumas. Que através, Senhor, das vibrações que emanam do mais alto, emanam de Ti, através dos nossos amigos espirituais que aqui estão, que todos nós, Senhor, nesse momento, possamos ser envolvidos por aquele clima que pairava quando das anotações do professor Allan Kardec, para que possamos não só ler, mas entender, refletir, sentir a intenção de Denizar ao escrever as suas anotações hoje publicadas em Obras Póstumas. Nós te agradecemos, amado Mestre, infinitamente, o teu carinho, o teu amor para com cada um de nós, o teu cuidado para com cada um de nós. E te pedimos a permissão para mais uma vez iniciarmos o estudo da obra e do livro Obras Póstumas. Graça te damos, Senhor. Então, meus amigos, nós estamos exatamente na primeira parte, Teoria da Beleza. Que complexo, né, gente? E a ideia aqui, o Kardec vai justamente falar sobre um livro muito interessante, muito instrutivo, intitulado As Revoluções Inevitáveis no Globo e na Humanidade, de autoria de Charles Richard. Eu tentei procurar alguma coisa da biografia dele, eu não achei, tá bom? Charles Richard, esse livro, ele vai comparando personagem de 300, 400 antes de Cristo, ele foi pegando não do povo, ele foi pegando daquelas criaturas que tem aí estátuas, né, os bustos, né, as estátuas mostrando os seus traços. E ele vai descrevendo aqui, ele vai nos mostrando, na concepção dele, ele começa a dizer, olha, fulano era muito feio, olha, os traços de Beltrano pareciam um gavião, e entendeste? E ele vai trazendo, vai fazendo essas observações e vai nos mostrando que os corpos físicos, a forma hoje, é melhor. Eu, particularmente, eu acho que gente com aquela cara dura do imperador Caracalla ainda tem hoje, né? Não muda, não, né? Mas a gente... Vamos lá, vamos observar aqui. Algumas pessoas eu pesquisei, outras fica difícil, né? Senão esse estudo ia ficar muito longo, porque ele cita aqui várias personagens, tá bom? Vamos lá. Teoria da beleza. Será a beleza uma coisa convencional e relativa a cada tipo? O que, para certos povos, constitui a beleza, não será para outros horrível fealdade? Os negros se consideram mais belos do que os brancos e vice-versa. Nesse conflito de gostos, haverá uma beleza absoluta? Em que consiste ela? Somos realmente mais belos do que os otentontes e os cafres? Por quê? À primeira vista, esta questão parece estranha ao objeto de nossos estudos. Entretanto, a ele se prende de modo direto e interessa ao próprio futuro da humanidade. Ela nos foi sugerida, bem como a sua solução,
pela seguinte passagem de um livro muito interessante e muito instrutivo, intitulado As Revoluções Inevitáveis no Globo e na Humanidade, de Charles Richard. O autor combate a opinião dos que sustentam a degenerescência física do homem desde os tempos primitivos. Ele refuta vitoriosamente a crença na existência de uma raça primitiva de gigantes e se empenha em provar que, do ponto de vista da força física e do talhe, os homens de hoje valem os antigos, se é que não os ultrapassam. Então, a gente sabe que é uma evolução física, sabemos, mas não necessariamente nisso que ele chama de uma beleza física, mas é uma adaptação orgânica. O nosso organismo, o nosso corpo, a forma física vai ficando cada vez menos animalizada. Mas isso é milênios e milênios. A nossa forma física hoje, ela é um animal, tanto é que nós estamos dentro do reino animal, certo? A nossa diferença é que nós somos dotados de razão, né? E de inteligência. Mas vamos lá. Tratando de beleza das formas, assim ele se exprime nas páginas 41 e seguintes. Pelo que respeita à beleza do rosto, à graça da fisionomia, ao conjunto que constitui a estética do corpo, é ainda mais fácil comprovar-se a melhoria operada. Basta para isso que se lance os olhos sobre os tipos que as medalhas e as estátuas antigas nos transmitiram intactas através dos séculos. A iconografia, anota aí, ciência das imagens produzidas pela pintura, pela escultura e pelas outras artes plásticas, tá bom? Então isso é a iconografia de Visconti e o Museu do Conde de Clarol são, entre muitas outras, duas fontes de onde se podem tirar facilmente variados elementos para este interessante estudo. O que mais chama a atenção nesse conjunto de figuras é a rudeza dos traços. Olha só como ele se refere. A animalidade da expressão. Mas hoje ainda tem pessoas com traços muito rude, pessoas com traços assim de animalidade mesmo. A animalidade da expressão, a crueza do olhar. O observador sente uma espécie de calafrio involuntário, como se deparasse com alguém que o cortaria em pedaços para dar de comer às suas moreias, né, os seus peixes, tá, gente? Como fazia Pólio, rico apreciador de boas iguarias, cidadão de Roma e familiar de Augusto. O primeiro Brutus, aí o imperador, que era Lúcio Júnior, nós estamos falando aí de 509 a.C., que ainda não era o império, mas a república, o que mandou cortar a cabeça de seus filhos, ele soube que os filhos dele estavam indo contra a república, estavam se aliando contra a república. Ele mesmo mandou matar os filhos, os dois. O primeiro Brutus, eu estou falando de 509 a.C., tá? Lúcio Júnior, o que mandou cortar a cabeça de seus filhos e assistiu. Ele mandou matar e assistiu, a sangue frio, ao suplício de ambos. Assemelhava-se esse Lúcio Júnior, que foi o primeiro Brutus, assemelhava-se a uma fera. Seu perfil sinistro tem da águia e da coruja o que esses dois carniceiros do ar apresentam de mais feroz. E realmente, se você buscar a imagem, a nossa irmã Lígia que edita, ela está aí colocando a imagem do primeiro Brutus, que foi Lúcio Júnior. Se você olhar para a imagem, se você estiver só ouvindo o áudio, dá uma olhadinha que a Lígia está colocando aí o slide. E você vai ver que realmente ele tem traços de um, como ele coloca aqui, de um carniceiro do ar, né? Seu perfil sinistro tem da águia e da coruja, o que esses dois carniceiros do ar apresentam de mais feroz. O que que a gente pode, à luz da doutrina espírita, citar aqui? Quando a pessoa ela é perversa, quando ela começa realmente a buscar a perversidade, ela respira a perversidade, o corpo perispiritual dela se deforma, fica monstruoso e acaba refletindo no corpo físico. Acaba refletindo. Ele não vai mudar os traços, mas você consegue olhar e identificar um monstro
A pessoa vai se deformando, o perispírito já deformou, mas isso acaba refletindo no olhar e em algumas expressões que você olha assim, diz, nossa, parece assim que a pessoa está ficando feia, mas está ficando monstruoso devido à perversidade que está realizando. Tamo junto? Vendo-o, ninguém pode duvidar de que haja merecido a honra ignominiosa que a história lhe conferiu. Assim como matou os dois filhos, certamente teria degolado a própria mãe pelo mesmo motivo. Se a mãe traísse, mandava matar a mãe também. Aí veio o segundo Brutus, 85 a.C. Ele era filho de Servilha. Servilha era quem? Amante de Júlio César, a quem ele matou. Era amante de Júlio César, a mãe dele. Esse segundo Brutus, você vê que essa família Brutus, né? 85 a.C., ele nasceu e desencarnou 42 a.C., tá? Ele era um senador romano. O segundo Brutus, que era o Marius, que apunhalou César, seu pai adotivo. Então, aí você olha para a foto, que é a nossa a imagem que a nossa irmã Lígia está colocando para você ver. Seu pai adotivo, justamente na hora em que este mais contava com seu reconhecimento e seu amor. Lembra, pelos traços, um asno fanático. Veja se você consegue aí pegar um asno, né? Um asno fanático. Não mostra sequer a beleza sinistra que o artista descobre muitas vezes. Essa energia exagerada que impele ao crime. Aí ele vai e cita Cícero. Ele, Charles Richard, está aqui xingando todo mundo, né? Olha só. Cícero, o orador. Cícero, aí 106 a.C. desencarnou 43 a.C. Um orador brilhante, um escritor espirituoso e profundo, que deixou tão grande recordação da sua passagem por este mundo, tem um rosto achatado e vulgar, que certamente tornava muito menos agradável vê-lo do que ouvi-lo. Então, hoje tem pessoas ainda com o rosto achatado, então, mas ele estava aqui, saiu criticando, e aí você pode ver a imagem aí do Cícero. O nosso amigo Murilo está aqui perguntando, tia, parece que o senhor Charles Richard, ele está vinculando beleza à conduta moral, né? À perversidade e à maldade. Mas aqui nós temos Cícero, que foi um excelente advogado, um excelente orador. O que ele está falando é da evolução física. Ele tentou pegar as pessoas antigas. E quais imagens antigas que nós temos? Só das pessoas que foram imperadores ou senador, que teve assim um cargos, né? Referência. Olha aqui a estátua de fulano, a estátua de Beltrano. E ele está fazendo uma comparação nesse processo da feiura, né? E que essa feiura tem diminuído, né? Dentro da concepção dele. Porque o tema é a teoria da beleza. Agora, nós sabemos, como você bem falou, que tem pessoas que têm a forma belíssima, mas que são extremamente perversas. Sim, existe. Agora, quem tem uma mediunidade e um pouquinho de sensibilidade consegue olhar para a pessoa, apesar de ver um corpo belo, mas a pessoa olha e vê um verdadeiro monstro. Diz assim, nossa, fulano é bonito, mas eu não sei, eu não acho bonito. Aquilo incomoda a pessoa, né? E a gente olha para um Chico Xavier, que não tinha uma forma física bela, mas que era lindo. A gente tinha vontade de abraçar e de beijar. Entende? E aí a gente sabe que é a exteriorização da beleza autêntica, que é a beleza da alma, não é verdade? Então vamos aqui agora a Júlio César, 100 a.C. a 44 a.C. O grande, o incomparável vencedor, o herói dos massacres, que deu entrada no reino das sombras com um cortejo de 2 milhões de almas por ele previamente despachadas para lá. Era tão feio como o seu predecessor. E é verdade, se você olhar aí a imagem que a nossa irmã Lígia está colocando, você vai ver que realmente... Mas de outro gênero. Seu rosto magro e ossudo, posto sobre um pescoço comprido, que um gogó saliente tornava ainda mais feio. Parecia-se mais com um pierrot de feiras do que com um grande guerreiro. Galba, também imperador, gente, aí até 62 d.C., né? Galba, aí ele vai falar que vários imperadores.
Galba, Vespasiano, Nerva, Caracalla, Alexandre, Severo, Balbino, não eram apenas feios, mas horrendos. É com dificuldade que, nesse museu dos antigos tipos da nossa espécie, o observador consegue descobrir aqui ou ali algumas figuras que possam merecer um olhar de simpatia. As de Cipião, o africano, de Pompeu, de Cômodo, de Heliogábalo, de Antínoos, o favorito de Adriano, são desse reduzido número. Sem serem belas no sentido moderno da palavra, essas figuras são, entretanto, regulares e de aspecto agradável. As mulheres não são mais bem tratadas do que os homens e suscitam as mesmas observações. Aí agora ele vai falar mal das mulheres, que até então falou só dos homens, né? Lívia, filha de Augusto, tem um perfil pontudo de uma fuinha, comparando ela com um pássaro. Agripina faz medo e Messalina, como que para desnortear Cabanis e Lavater. Parece uma gorducha serviçal, mais amante de sopa e suculenta do que de outra coisa. Gente, eu acho que se Kardec tivesse encarnado, ele não teria publicado, né? Mas vamos lá, eram anotações. Ainda ele. Porque aqui parece ter um certo preconceito, né? Os gregos, é preciso dizê-lo, são em geral menos mal talhados que os romanos. As figuras de Temístocles, 524 a 459, ele foi político, tá, gente? E de Milcíades, que também 550 a 489 a.C., ele foi general. Entre outros, podem comparar-se aos mais belos tipos modernos. Mas Alcibíades, o antepassado longínquo dos nossos Richelieu e dos nossos Lauzun, cujas façanhas galantes por si sós enchiam a crônica de Atenas, tinha como Messalina muito pouco do físico que corresponderia às suas atividades. Ao ver-lhe os traços solenes e a fronte grave, as pessoas o tomariam antes por um jurisconsulto, agarrado a um texto da lei do que pelo audacioso conquistador de mulheres que ele foi, que se fazia exilar em Esparta unicamente para enganar o pobre rei Ages e depois vangloriar-se de ter sido amante de uma rainha. Quanta fofoca, hein? A despeito da pequena vantagem que, sobre esse ponto, se pode conceder aos gregos sobre os romanos, na concepção dele, quem se der ao trabalho de comparar esses velhos tipos com os do nosso tempo reconhecerá sem esforço que, nesse sentido, como em todos os outros, houve progresso. Convém apenas não esquecer, nessa comparação, que aqui se trata de classes privilegiadas, né? Porque ele só está falando de imperador, general, né? Filho de imperador, sempre mais belas do que as outras, e que, por conseguinte, os tipos modernos que se hajam de contrapor aos antigos deverão ser escolhidos nos salões e não nas espeluncas. Então, hoje uma pessoa de poder aquisitivo, ela não fica feia dentro da concepção. Ela manda fazer nariz, ela manda pôr botox, ela puxa cabelo, tudo ela faz. Tira a barriga, põe bucho, tudo ela faz, ela muda toda a forma dela. É que a pobreza, em todos os tempos e até hoje, e sob todos os aspectos, jamais foi... Não é que jamais foi bela, a gente discorda aí dele. E não é justamente para nos envergonhar e nos forçar um dia nos libertarmos dela, né? Então, a opinião dele não é de Kardec, mas Kardec está anotando. Cenas do próximo capítulo. Que livro, mas a gente tem que ler, né, essas anotações e depois vamos ver as observações do professor Allan Kardec. Foi bom estudar sobre a concepção de Richard? Antes de orarmos em agradecimento, vamos ouvir algumas considerações da tia que destacamos neste estudo para a reflexão dos ensinamentos. Vamos aos destaques da tia? Quando a pessoa ela é perversa, quando ela começa realmente a buscar a perversidade, ela respira a perversidade, o corpo perispiritual dela se deforma, fica monstruoso e acaba refletindo no corpo físico. Que tem pessoas que têm a forma belíssima, mas que são extremamente perversas. Sim, existe. Agora, quem tem uma mediunidade e um pouquinho de sensibilidade,
consegue olhar para a pessoa, apesar de ver um corpo belo, mas a pessoa olha e vê um verdadeiro monstro. Hoje, uma pessoa de poder aquisitivo, ela não fica feia dentro da concepção. Muda toda a forma dela. Assim, concluindo o nosso estudo de hoje e agradecendo o nosso Mestre Jesus por mais este momento de aprendizado, vamos orar? Então, assim, agradecemos a Deus nosso Pai, a espiritualidade amiga e até o nosso próximo encontro, se Deus assim nos permitir.